No Antigo Testamento, o profeta Joel, ele profetizou a vinda do Espírito Santo sobre toda a carne, sobre todo o ser vivo. Naquela época, o Espírito Santo era reservado somente para os profetas. Mas esta profecia de Joel se cumpre em Atos 2, na vinda do Espírito Santo sobre a sala do cenáculo. Todos ficaram cheios do Espírito Santo, repletos da unção de Deus. Aleluia. Vem, Espírito Santo. Vem, Espírito. Jovens terão visões, filhos e filhas profetizarão, anciãos sonharão, milagres e prodígios acontecerão. Em Cristo Jesus se cumpre a palavra do Senhor, que Joel profetizou, que Joel profetizou. Jovens terão visões, filhos e filhas profetizarão, anciãos sonharão, milagres e prodígios acontecerão. Batiza os nossos corações, nos dá força, coragem para levar a tua palavra, o teu evangelho às nações. Aleluia! Glória a Deus!